sinônimo na nossa manhã. Bom dia, uma manhã linda para você que já acordou esplendorosa, cheia de energia e de vontade, mas também carregando algumas dúvidas. Será que eu devo fazer isso? Será que eu devo tomar essa atitude? Será que eu poderia esperar mais um dia? Será que é melhor fazer isso no final de semana? Pois é, às vezes a gente fica aí cozinhando certas situações e certas atitudes que precisam ser tomadas agora. Sabe por quê? Porque essa atitude que você deixa de tomar hoje, você já deixou de tomar lá atrás. Há uma semana, há 15 dias, há um mês, há um ano. Gente, a vida é agora. A vida é nessa segunda-feira. A gente só tem o hoje. O amanhã não existe ainda. O passado já foi. Portanto, se alguma coisa passou pela sua cabeça de você deixar para depois, eu já digo para você: não deixe para mais nenhum segundo atrás. Faça agora, realize agora. É só o que nós temos. E se essa ideia está martelando na sua cabeça, faça. É um chamado da vida para você. Pare de ficar esperando o tempo certo, porque o tempo certo já chegou. E tem uma outra coisa. Às vezes a gente fica esperando tanto, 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 mas a gente não tem garantia nenhuma que o amanhã virá, que o próximo minuto chegará. Portanto, agradeça esse presente que você tem chamado agora e faça as coisas acontecerem nesse momento. Porque o arrependimento de não fazer alguma coisa é muito doloroso. Vai lá, dê o primeiro passo, faça o que tem que ser feito para você começar a semana realizando, acontecendo e com aquele sentimento de dever cumprido. Tá no ar. Show! Vem pra Band que o seu dia vai melhorar. Band FM. Bom dia, meus amores! Uma manhã linda pra você e que bom que você tá junto com a gente pra gente começar essa semana felizes, contentes, com coração em paz e realizando sempre. Como é bom ter você junto com a gente. Pra gente se dar força, pra gente fazer acreditar que a gente tá aqui pra isso. Hoje tem R$200, olha que beleza, R$200 na nossa caixa premiada. Quer ganhar? Quer? Então faz a sua inscrição, 3743-1313. Já tem fofoca, tem o Robinho, mas eu quero receber o seu bom dia no WhatsApp, 3743-1313. Vai, corajosa! Vai, corajoso!